Hoje, dia 22 de agosto, no auditório da Prefeitura Municipal de Cascavel, foi assinado um projeto de política pública para controle de animais. Nele, o município disponibilizará de início R$450 mil. É o primeiro passo para que ONGs, protetores e demais aliados à causa tenham apoio do poder público na transformação dessa questão que é um problema de saúde pública.